Olha aí, parece que é Deus. Mais complicado, sempre mais difícil, ok? Já aqueceram? Já aqueceram? Estamos para o nível 2. E agora? Mais fácil ainda. Quem és tu? Viúva. Nesse sobressalto, vá. Nesse salto alto. Quem és tu? Viúva. Que me atormenta em câmara lenta. Ouvi, Dimon. Quem és tu? Viúva. Isso. Viúva. Outra vez. Do início. Quem és tu? Viúva. Nesse sobressalto. Vai! Quem és tu? Que me... Ei! Bora cumprir, vai! Quem és tu?